minha vitória está chegando pra você. Aleluias, glórias a Deus. Eu quero neste momento compartilhar com você a palavra de Deus no Salmo de número 121, que nos diz assim a palavra do Senhor: levanto os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Aleluias, glórias a Deus, meu irmão, minha irmã. Eu não sei qual a peleja que você está passando. Aleluia, se você é crente fiel, está numa uma batalha travada contra o inimigo, assim como eu estou vivendo, o Senhor nos traz essa palavra nesse momento para nos dizer que o nosso socorro vem do alto e o Senhor não nos deixa perecer nessa batalha. Se nós temos sido fiel a esse Deus a qual nós aceitamos, aleluia, o general Jesus de Nazaré e passamos para o lado dos céus, é para guerrear contra o inferno, é para guerrear contra as potestades malignas nas regiões celestiais. Aleluias, meu irmão e minha irmã, eu quero dizer para você que quando nós aceitamos a Jesus, nós declaramos uma guerra, não só contra Satanás, mas contra o inferno. Aleluias, mas eu quero dizer para você, fique tranquila, porque aquele que morreu por nós, ele falou que ele nos garante a vitória. Fica tranquila, porque o nosso socorro, ele vem do alto. O nosso socorro, aleluia, venha do Pai, o nosso socorro vem do Filho, aleluia, o nosso socorro vem do Espírito Santo de Deus, aleluias, e quando as coisas estão travadas, aleluias, não se desespere, apenas ore e confie no Senhor, que Ele mandará o socorro do alto na sua vida, Ele mandará, aleluias, o anjo para guerrear nas regiões celestiais se necessário, assim como ele fez com Daniel, mas as suas orações vão chegar ao trono de Deus e ele, aleluia, te dará a vitória. Fique ciente disso, tenha toda a certeza, aleluias, que o seu socorro, ele vem do alto, o seu socorro, ele vem de Deus. Deus não desampara o servo, a serva que serve a ele com sinceridade, com fidelidade, aleluias, glórias a Deus. E te digo mais ainda, glórias a Deus, o inimigo tem grande fúria, aleluia, contra as nossas vidas, é porque nós procuramos servir a esse Deus de verdade, nós procuramos servir a Deus e contrariar todos os dias as vontades do inimigo, aleluias. É por isso que ele levanta contra a sua vida, mas quero te dizer, apenas confie no Senhor, porque ele levanta é para cair. Aleluias, quanto maior é o gigante, aleluias, maior é a queda. E quanto mais barulho o inimigo fazer tentando te assustar, não se assuste, não se afronte, não se desespere, não reda o pé. Porque quanto maior é o inimigo, maior é a queda. Quanto maior é a afronta, maior é a queda. Quanto maior, aleluias, é a calúnia, maior é a queda do inimigo. Quanto maior, aleluias, é a perseguição, quanto maior, aleluias, é as investidas do inimigo na sua vida, apenas ore e confie, porque o seu socorro vem do alto, o seu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra, aleluias, e ele não deixará você sozinho nessa caminhada, porque o Senhor, ele fala aqui na sua palavra, o Senhor é quem te guarda, aleluia, de todo mal, guardará a tua alma, o Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. A vitória é sua, meu irmão, minha irmã. A vitória é nossa e é no nome do Senhor Jesus. Deus te abençoe grandemente no nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Está chegando para você.
chegando pra você. Aleluia, a sua vitória está chegando para você e é no nome do Senhor Jesus. Deus abençoe.